Boa noite! Olá! Vamos aqui dar um timingzinho para ver se entram meninas. Boa noite, boa noite! Boa noite a quem está a chegar! Olá! Sejam bem-vindas! Desaparecida em combate. Estou viva. Boa noite a quem está a chegar. Ai, temos balões de festa e tudo. Estão a festejar o meu aparecimento porque eu estou desaparecida. Deve ser. Olá, boa noite. Alana, boa noite. Boa noite, boa noite. Como é que vocês estão? Olá, Inocos. Boa noite, boa noite. Sejam bem-vindas. Vamos dar aqui um compassozinho de espera. Boa noite, Andreia. Boa noite a quem está a chegar. Muito boa noite. Olá, Mariana. Marta, boa noite. Rosalina, boa noite. Como é que vocês estão? Preparadas para mais um direto? Boa noite, Jani. Boa noite. Preparadas para mais um direto? Boa noite da França, Melanie. Boa noite. Boa noite, Dulce. Boa noite, Faze. Ana, sim, a coleção é linda. Boa noite, MB. Boa noite, Serenete. Boa noite a todas. Olha os truques. Se eu fizer ficha, aparecem outras coisas. Que coisa gira. Mas agora eu acho que não está a resultar. Que coisa muito gira. Deixa eu fazer assim. Será que foi porque eu fiz assim? Só resulta assim, em paz. É festejar. Que giro! Ora então, aproveitem para partilhar aqui neste aviãozinho o direto para chegarmos a mais meninas, porque hoje eu trago-vos uma coisa super linda e super mega rápida de fazer. Tá? Sara, vais buscar ali uma luva. Aqui, desculpem. É que eu e a Sara esquecemos do mais importante. Olha ali. Pode ser essa preta. Mesmo ela não faz mal. Sim. É para ti, a minha está boa. É só para as meninas não estarem a ver as outras unhas, senão vão se focar nas outras unhas e não nessas, não é? Boa noite a quem está a chegar. Desculpem que eu estava aqui a tentar, ansiosa. Boa! Então vamos lá? Acho que não vou esperar muito mais tempo. Boa noite, Karina. Boa noite. Sim, acho que não vou esperar muito mais tempo. Vou virar a câmara e vou falando convosco. E trouxe-vos aqui uma temática um bocadinho diferente daquilo a que estão habituadas, ok? Também para abordarmos assim os temas de outra forma. Acho que é giro para. Para conseguirmos ir mudando, tá bem? Boa noite a quem está a chegar. Boa noite, boa noite. Aproveitem, vão partilhando aqui no aviãozinho, aqui embaixo, neste aviãozinho de papel, podem partilhar o direto para chegarmos a mais meninas. E entretanto, vou já virar a câmara. Olá, Ana, boa noite. Vou já virar a câmara e vou preparar tudo aqui. Boa noite, Sofia. Boa noite a toda a gente que está a chegar agora. Ok, hoje a minha assistente é a Sara, portanto vocês já sabem, deem-lhe trabalho, façam perguntas que depois a Sara vai me lendo as perguntas para eu responder a toda a gente, tá bem? Portanto, vou então virar a minha câmara, já está, vou aqui apoiar no suporte, peço-vos aqui só um minutinho.
para ver se conseguimos apoiar aqui no suporte mais alto para vocês verem bem e depois darmos zoom, não muito, mas um bocadinho. Sara, podes me dar a tua mão? E eu acho que aqui toda a gente consegue ver. Entretanto, se por acaso fugirmos, vocês dizem-nos e nós vamos tentando ajeitar, está bem? Pronto. Então, por norma, nos diretos eu faço só uma unha, mas desta vez vou fazer duas. Vou começar por cortar os dedos à Sara. Este é o truque que nós temos para trabalhar as duas unhas. Depois dou aqui uma dobrinha na luva também. A Sara tem as unhas feitas. Eu tive a remover o gel e fiz já a preparação. Ok, foi feita uma aplicação anteriormente. Agora ainda não precisávamos de fazer nova aplicação, então removi todo o produto e fiz a preparação. Vocês já sabem, preparei a placa umbilical de forma mecânica primeiro, com todas as máquinas. Podem ver isso em vídeos anteriores como é que eu faço. E depois a preparação química. Quem já segue os meus vídeos sabe, desidrata em primeiro lugar, super primer em segundo lugar e fiber base. É tudo o que tenho nestas duas unhas, ok? E hoje, temos dúvidas? Não, ainda estão toda a gente a dizer boa noite, não é? Então, hoje o que eu vou fazer na mão da Sara é trabalhar como se tivessem atendimento, porque tenho muitas meninas a fazerem-me perguntas sobre como é que eu faço a técnica de atendimento. Então vou-vos mostrar como é que eu começo a fazer o meu atendimento após a preparação, ok? Então, depois de preparada a unha, com todos os preparadores mecânicos, que são as brocas, e depois com os preparadores químicos, que são o desidrate, o super primer e a fiber base, eu obrigatoriamente limpo a goma da base. Porque a goma é uma gordura que, para além de não me garantir aderência, ainda que digam que está preparado para receber produto, eu não gosto, porque aprendi desde o início que a gordura é inimiga da aderência. Também me garante, quando limpo, permite-me ver se alguma parte está baça à volta da cutícula. Isso significaria que a base não agarrou da maneira perfeita e isso poderia fazer levantamentos. E para além disso, para estabilizar o produto no sítio, a goma acaba por deixar escorrer mais, não é? Porque é um piso mais escorregadio, então o produto tem tendência a escorrer mais. E então eu gosto sempre de usar base clear, a base protetora, e panacota é a construção que eu vou usar. Depois de limpar a goma da base clear, vou trabalhar com panacota. O que achas do super primer? Recomendas mais do que triple primer? Eu gosto mais do super primer, da consistência do super primer. Gosto mais. É uma questão de gosto, mas eu gosto muito de super primer. Eu não dispenso este produto, ok? Na preparação. Já sabem, para construir, eu amo este pincel, ele permite-me ter muito controle sobre o produto, trabalhar pequenas pérolas, grandes pérolas, e isso é tudo o que nós queremos, ok? Então vou dar agora aqui um bocadinho de zoom e vamos imaginar que estamos em atendimento a fazer a manutenção da nossa cliente. Eu digo várias vezes que a construção tem que ser feita no mínimo em 3 fases, ok? Isto porquê? Porque conseguimos ter muito mais controle de produto. Perdemos um bocadinho mais tempo a construir, é verdade, mas aquilo que nos cansa mais no nosso dia-a-dia é, sem dúvida,
A limagem não é a construção. Então, vamos perder tempo na limagem e vamos perder tempo na construção, desculpem, e vamos ganhar tempo na limagem, ok? Boa noite a quem está a chegar. Beijinhos a toda a gente. Temos mais alguma pergunta, Sara? Sim? Podemos fazer esse método com qualquer base? Com qualquer base, sim, exatamente. Esse é o método que podem fazer com qualquer base. Ainda que eu aconselho sempre que a primeira base, a que tem contacto direto com a unha natural, seja uma base clear, ok? E depois no final, se vocês quiserem, deixem aí um comentário com um coraçãozinho. Se formos muitos coraçõezinhos nos comentários, eu explico-vos porque é que eu uso a base translúcida. Ora, então vamos começar. Vou pôr aqui para vocês verem a quantidade de gel que eu tiro. Com a ponta do pincel eu vou retirar uma pérola de gel. E vou começar por construir a zona do topo, a zona superior da unha. Coloco a maior quantidade de produto na zona do apex e vou distribuindo o produto. Está cheio de coração já. Já? Boa! E vou distribuir o produto aqui por toda a zona superior da unha natural. E vou, quando tenho a altura do apex junto à cutícula definida, vou esbater até ao final do bordo livre. Nunca passando do bordo livre. E vou secar. Eu tenho duas unhas da mesma mão, mas esta era a altura em que... Sara, não, a outra, dá-me a outra. Em que supostamente eu estaria a fazer esta unha da Sara com o mesmo processo, ok? Enquanto faz uma, espera pela outra. Enquanto faz uma, espera pela outra. Ok? Temos dúvidas? Vou perguntar, isso é soft? Se é soft tips? Não, não. Isto foi alongamentos de gel antigos. Fiz uma manutenção. Não removi todo o produto, ok? Estou a fazer a manutenção das unhas da Sara. Tá? Agora, outra pérola de gel. E vou passar ao mesmo processo. Na próxima unha, uma pérola de gel, deposito na zona do apex, defino a altura máxima da minha zona da cutícula e vou esbater o produto até à zona da unha natural sem bordo livre. E seca. Ok? É importante vocês entenderem este processo de construção, porque isto permite-nos ter aqui um maior controle no produto e vão ver que depois a limagem é muito mais rápida. Neste momento estaria a fazer a construção do dedo médio da unha seguinte e faria o mesmo processo em todas as unhas, desde o mindinho até ao pulgar ou desde o pulgar até ao mindinho, ok? Eu começo por fazer a construção de topo de todas as unhas. Encomendei esse gel, estou ansiosa que chegue para experimentar. Já disseram que, consoante as cores, a consistência é diferente, mesmo que seja da mesma gama. Não noto grandes diferenças. Da gama Cover Up não noto grandes diferenças. Trabalho diariamente com Panacota, que é o que estou a usar agora, Tâmara e Cheesecake. São as três cores que eu não dispenso ter na minha mesa. E, para vos dizer a verdade, não noto assim grandes diferenças a nível de consistência. Todas elas nos permitem trabalhar super bem. Ok? Então, agora que a nossa zona de apex e cutícula está definida, vocês conseguem ver que existe aqui falta de produto, o produto está alto aqui e aqui, então eu vou agora
Distribuir produto com uma pequena pérola por esta zona. Deposito na zona mais baixa de necessidade. Espalho até às laterais. E vou puxar esse produto. Se necessário for, posso ir buscar mais uma pérola de gel e voltar a reforçar. Atenção que eu disse que no mínimo teríamos 3 fases de construção, mas o mínimo não é o máximo, portanto nós poderemos ter mais fases de construção se necessário, ok? E vamos secar. Isso é gel sem limagem? Não. A técnica que estamos a fazer é a construção que eu uso. Eu depois faço limagem, mas é uma limagem muito mais ligeira, ok? Porque consigo ter muito controle no produto. A unha fica quase perfeita. É só fazer uma ligeira limagem e está feito. Vou elogiar as tuas unhas. Ai, obrigada. Tão lindas, não estão? Eu também gosto. Que há uns dias eu fiz um story a perguntar de que time eu era e as meninas, a maioria, acertou. Eu sou do time unhas cover. Sim, não, as minhas unhas são moldes de papel. E as da Sara também são. A primeira aplicação foi moldes de papel, ok? Volto novamente ao processo, vejo onde é que há o ponto mais alto e a necessidade de produto, deposito ao centro e distribuo pelo restante da unha. Não fica muito grossa com tanto gel e tantas camadas? Não, porque não é muito gel. Podem ser muitas camadas, mas não é muito gel. Temos que ter alguma margem para limar. Estamos a falar de uma estrutura de construção de gel. Portanto, tem que ter sempre alguma estabilidade e alguma estrutura, não é? Então, a pergunta, qual é o pincel? O pincel que eu estou a usar é o Gel Precision. Neste momento, para mim, um dos melhores pincéis de gel do mercado, uma vez que a sua língua de gato de dimensões perfeitas nos permite ter um controle maravilhoso sobre o produto, ok? Agora, virando a unha, eu vou querer só subir ligeiramente e nivelar esta ponta, este meio. Então, vou tirar uma pérola de gel, vou depositá-la cá em cima, nivelá-la até à ponta e vou esbater. Gostas mais desse pincel do que o oval gel? Dependendo da técnica que estou a usar. Para construção assim, em que a unha é toda cover, sim. Consigo levar mais produto e esbatê-lo melhor, não fica com tantas marcas. Que base utilizaste antes do gel? Antes do gel usei Fiber Base. É a minha base preferida, é a base que eu não dispenso ter em mesa. Podes-me dar, Sara? Mais uma pérola de gel, agora para nivelar esta. E reparem, eu faço o mesmo processo em todas as unhas. Para não me perder. Assim eu sei sempre que estou neste processo, não fico perdida, se já falta fazer este processo em alguma unha, porque faço tudo ao mesmo tempo. Ok, Sara, podes colocar lá dentro. E a nossa estrutura está feita. Vamos deixar secar 60 segundos. Uma das perguntas que eu mais recebo é quanto tempo o gel seca. Eu não tenho timings certos para secar o gel enquanto estou a construir. Contudo, depois de toda a construção feita, eu gosto de secar por 60 segundos, ok? Para ter a certeza que o gel fica bem seco e que não me vai trazer problemas no processo de limagem. Enquanto a unha da Sara seca,
Eu vou fazer uma questão. Quem aí desse lado já tem a coleção Flash, a nova coleção, a mais recente coleção de glitters da Inox? Quem tem? Ou quem já viu e amou? Quer saber quem tem ou quem já viu e amou? Temos outra pergunta? Uma das unhas parece ter um canto sem gel partido. Como reconstrói? Nenhuma tem cantos partidos sem gel. Pode ser aí do... Pode ser da imagem, mas não tem cantos partidos. Ainda falta fazermos a limagem, ok? Numa manutenção de gel em que não precisa repor muito produto, também coloca a base transparente em toda a unha antes de pôr o gel ou só em cima da unha natural? Só em cima da unha natural. Quem é que gosta da coleção? Quem é que gosta da coleção? Então agora vou lançar um desafio. Das meninas que já viram, vão escolher uma cor de coração. Vão enviar um coração rosa para quem gosta mais da cor rosa. Enviar um coração roxo para quem gosta mais da cor roxa. Um azul para quem gosta mais da cor azul. E um verde para quem gosta mais da cor verde. Enquanto isso, a Sara vai tomando atenção à mancha maior de cor para me dizer qual é a cor que vocês mais gostam. E eu vou fazendo todo o processo de limagem. Para limar, eu vou utilizar uma lima 100-150, ok? Que é uma lima de grossura média fina que me vai começar a ajudar no processo de limagem, tá? Então, a lima que eu vou utilizar 100-150, eu começo sempre por limar as minhas laterais, tentando já dar aqui um formato à minha unha, que me vai ajudar no resto da limagem, e a ponta. Numa? O rosa e o roxo estão a ganhar. O rosa e o roxo estão a ganhar. É um patote. E a outra? Preferes essa lima do que lima mecânica? Eu também uso lima mecânica, mas, contudo, não há lima mecânica nenhuma. Quando chamam lima mecânica, eu penso que seja a drill, a máquina. Não existe broca nenhuma, lima mecânica nenhuma, que faça um formato tão perfeito quanto a lima de cartão. Esta lima, ok? Não é lixa, é lima. Esta é a lima, isto é, a limagem de formatos tem que ser sempre feita com lima. Contudo, agora eu vou utilizar o carbide número 2, a broca oval de grão grosso, para remover o excesso de produto que ficou na unha para me facilitar depois o formato, ok? Então, vou passar para uma velocidade de 21.000 rotações. E o processo, tal como foi as pontas das duas, agora eu vou fazer as laterais superiores e a cutícula também das duas. Estou a fugir? Desculpem. Aqui. Vou rebaixar a zona da cutícula indo ao encontro das laterais que defini e agora nivelar a nossa unha. Nunca esquecendo que temos que ter uma linha paralela, uma linha reta. Tá? Não estou a fazer formato, estou a tirar excesso de produto. Que broca é essa? O carbide que estou a usar é o carbide número 2 e estou a usar a nossa drill branca fixa de mesa.
que a caneta é super leve e confortável. Ai, estou a fugir. Desculpem. Qual a rotação que estás a usar? Estou a trabalhar a 21 mil rotações. Isto das 21 mil rotações é um segredo que eu fui aprendendo com o tempo para não aquecer. Porque quando vocês, quanto mais alta for a rotação, se vocês tiverem firmeza na mão, mais produto vai remover de uma só vez e isso evita passar mais vezes em cima do mesmo sítio da unha. Logo, deixa de aquecer, ok? Então, volto para a lima de cartão, na mesma a 100-150 e vou repetir o processo aqui das laterais, porque agora já tirei produto e a unha já ficou mais magrinha. E vou começar a fazer o formato perfeito da minha unha amêndoa. E reparem que eu repito o processo em todas as unhas. Mais uma vez, para quê? Para não me perder em que processo estou em cada unha. Sentes que essa técnica é melhor do que o gel sem limagem? São técnicas completamente diferentes. Eu, para o atendimento em mesa, estou muito habituada a esta técnica, até porque no gel sem limagem a unha da cliente tem que ser muito perfeita, porque quando temos unhas côncavas ou convexas, o resultado já não é assim tão rápido de se obter perfeito, ok? Esta é a técnica que eu uso de atendimento em mesa diariamente. Não quer dizer com isso que outras técnicas não estejam corretas também. Aquilo que eu vos estou a passar é a minha técnica de trabalho, ok? Laterais novamente. E depois de estarem feitas, comece. Boa noite. Tem algum vídeo de carimbo? A minha tinta fica tremida. Ainda não entendi porquê. O seu stamping. Deve ser o de stamping. Deve haver alguns directs sobre stamping. Vira assim um bocadinho, Sara. Vira a tua mão. Isso. Vê se eu não estou fugindo. Empurrar o produto. Baixa um bocadinho o cotovelo. Isso. A Neuza tem uma formação espetacular de carinho. Sim, também é verdade. Eu não podia estar a fazer publicidade, mas já que estão, e estão mesmo, eu tenho um workshop específico de carimbo onde consigo partilhar convosco imensas técnicas que o carimbo nos permite fazer. Sim, porque o carimbo permite-nos fazer coisas maravilhosas. Não só com o paint gel dos carimbos, o gel de stamping, ele complementado com outras técnicas fica super giro. Ok, agora próximo passo. Vou só aqui, já percebi que esta está um bocadinho de nada mais larguinha, então quero ajeitar para que fiquem as duas iguais e vou virar neste ângulo, que é o ângulo em que a minha cliente vê as unhas, e é neste ângulo que eu vou acertar as laterais e a inclinação, ok? Porque pode até estar para mim torto, visto de frente, mas quem vai usar as unhas é a cliente durante as 3 ou 4 semanas. Então, o importante é estar bem direitinho para elas. Isto é uma forma de vocês defenderem em relação às vossas clientes. Ai, eu vejo torto. Então, vamos pôr no ângulo delas e vamos fazer
parecer direito do ângulo delas. Está? Volto à imagem de retificação para ver se não ficou nenhum vinco. Depois de limar novamente, já estou a fugir outra vez, desculpem. E agora sim, só no final, é que eu vou remover estas laterais inferiores, porque o alongamento foi feito e com o crescimento o alongamento já não está bem adequado. Então é agora que eu vou meter a minha lima por baixo e limar até ao ponto zero de um lado e limar até ao ponto zero do outro. E aquilo que a menina ainda há bocadinho estava a dizer que lhe parecia uma lateral partida, era encaixe de molde em excesso. E agora já resolvemos. Vamos fazer uma linha paralela ao topo e a seguir unir à ponta, porque queremos fazer uma amêndoa. Um lado e agora para o outro. E igual do outro lado, até ao ponto zero e subiu até ao ponto zero e subiu, tá? A última limagem é sempre feita do ângulo que a cliente vê, a ter a certeza que mais uma vez está tudo bem. E próximo passo, tirar qualquer vinco que possa ter ficado com a nossa buffer. Topo reto, a buffer eu passo topo reto e laterais. Igual na próxima, topo reto e laterais. Ok, vou sacudir o pó e agora, quem é que sabe qual é o próximo segredo? As meninas que assistem ao direto já têm que saber obrigatoriamente qual é o próximo passo. Até a Sara já sabe de cor, já se está a rir. Vamos lá. Só utiliza lixo de cartão para a preparação da placa? Sim. Por norma, sim. Só se a unha for muito, muito grande, é que uso para... Primer, já estão a dizer. Já estão a dizer. Temos aqui maravilhosas atentas, vamos lá. Que orgulho! Vocês são tão maravilhosas! É isso mesmo! Vou usar o Super Primer, porque se houver aqui alguma bolhinha que possa ser notória, a única forma de limpar e garantir que a cor adere na perfeição. Então, depois da construção, vou passar o primer. Isto porque quero deixar a unha cover, ok? Se for para pôr uma cor, não é preciso esta parte. Como eu vou usar a cor de aperfeiçoamento, que é o Maria Creme, que é uma cor translúcida, mas com um tonzinho de bege para aperfeiçoamento, pus então o Super Primer. E agora vou aplicar o tom Maria Creme para que este panacota fique simplesmente perfeito. Eu sou da time panacota, sempre, a toda a hora e a todo o instante. E vocês? Reparem, eu retiro a maior quantidade de produto do pincel, depois vou buscar uma bolinha, deposito, empurro até a cutícula e puxo. Porquê é que passa o primer? Não percebi.
Para garantir uma melhor adesão desta cor translúcida, que é semi-translúcida, à unha, sem se notar alguma bolhinha que possa ter ficado, ok? É o único produto que, entre aspas, hidrata as bolhas, porque as bolhas são furos no gel que têm pó. Por muito que nós passamos o cleaner, como o cleaner é desidratante, a bolha volta a ficar esbranquiçada. E a única forma que temos de deixar a bolha sem estar seca, ou seja, hidratada, e conseguir uma aderência perfeita da próxima cor translúcida, é aplicando super primer, ok? E agora, olhem só o que é que eu tenho aqui. Então, digam-me lá uma coisa, que eu já não sei. Qual foi a cor que ganhou? Ficou assim empatado. Ficou o rosa e o roxo empatado? Então, vou escolher... Qual é que eu escolho? Rosa ou roxo? Ah, eu sou muito indecisa. Olhem só, esta coleção é linda. Vou tirar o rosa, roxo e o roxo. Rosa. Para ficar empatado na mesma. Rosa. Então vamos pôr rosa, roxo. Porque as unhas da Sara estão... As outras estão com tonalidades de rosa e assim podem ficar a combinar, ok? Então agora vou usar o rosa. E tomem muita atenção àquilo que vos quero explicar, ok? Está toda a gente atenta? Posso começar? Para fazermos um baby color com... o rosto está a ganhar. Mas eu já decidi que é o rosa. Sou da conta. Para fazermos um baby color com verniz de gel, nós precisamos da goma do verniz base, ok? É a única forma de fazermos um degradê perfeito. Porquê? Porque conseguimos que esta base mais escorregadia nos permita diluir a cor, e não é diluir, é esfumar a cor até ela ficar com um degradê perfeito, ok? Então vamos começar aqui com a nossa coleção flash. Eu vou usar o Pink Retro. Vou pôr um bocadinho aqui em cima do meu tapete. E este tapete é maravilhoso porque me permite depositar cor em cima dele e limpar com facilidade por ser de silicone. Para além de que posso ter aqui todos os meus instrumentos e ele acaba por conseguir não deixar cair nada. E vamos começar então o nosso degradê. Para fazer um baby flash, eu removo toda a cor do pincel. Olhem aqui, eu removo toda a cor do pincel, deixando o pincel sem produto quase nenhum, ok? Em seguida, retiro um bocadinho de produto que preciso, para nunca ser em excesso, e pinto a ponta da minha unha ligeiramente abaixo dos pontos zero. Perfeitinho, ok? O mais perfeito que conseguirem. E em seguida, com o meu pincel ombré, que é este pincel mesmo para estes efeitos, viro a unha da minha cliente e vou-vos explicar porque é que eu viro. Porque quando nós depositamos o pincel, é quando fazemos mais força, e quando puxamos, é quando levantamos mais. Então é nesta posição que devemos fazer os ombrés, a pincel, para que consigamos varrer e fazer cada vez menos força espalhando o produto. Vou deitar o meu pincel e com a ponta marcar ligeiramente aquela linha que tinha definido. Está? Vou um bocadinho mais ao fundo
E agora vou começar a puxar a cor para cima. Umas batidas para disfarçar o encaixe e em segundos conseguimos ter um baby flash. Okay? Se quiserem mais intenso, eu não gosto do degradê muito subido, porque eu gosto que se veja bem a base. Se quiserem mais intenso, podem sempre subir um bocadinho mais. Eu gosto assim, vou agora só aqui marcar ligeiramente um bocadinho mais a ponta, tá? Disfarçar aqui onde pus o produto e alinhar aqui a pontinha. Está feito, mega rápido. Essa técnica ombre só dá com vernizes com brilho ou também dá com glitter? Não. Glitter? Também dá com vernizes sem glitter. No workshop do Inox Academy fizemos com vernizes sem glitter. Ok? E fica super bem. Vamos, secamos e voltamos a fazer na próxima. Removemos a maior quantidade de produto, pomos uma bolinha na ponta, pintamos ligeiramente abaixo do ponto zero. Isto porque eu gosto da base cover mais intensa. Quanto menos ponta tiver, melhor para mim, mais eu gosto. Viro a unha da minha cliente, e isto é prático, ela apoia a mão, desfaço aquela linha marcante e vou varrer o produto sem aplicar força nenhuma no pincel. Varro muito, muito, muito devagarinho. E para não aplicarem força, o segredo é vocês apoiarem o vosso mindinho para poderem fazer movimentos leves. Ok? Vira, Sara, por favor. Vou reforçar aqui o rosa. E vou só desmanchar aqui a marca e aperfeiçoar a ponta e está feito. Isto é uma técnica rápida que nos permite faturar ainda mais, porque exige uma técnica diferente. Sinto que com cor sem glitter fica muito mais marcado. Depende das cores e experimentem fazer, como vos estou a dizer, com a goma da cor de base. Esse é um dos segredos. Os resultados das meninas do Inox Academy ficaram lindíssimos. Qual é esse verniz rosa? O rosa que eu usei foi da coleção Flash, o Pink Retro. Também temos o roxo, que é o Disco Fever, temos verde e temos azul também. É uma coleção linda de morrer. Podes dar, Sara? Agora, como vocês foram muito lindas e interagiram muito, vou-vos dar um presente. Vou fazer aqui um miminho e vocês vão me dizer se gostam mais ou se gostam menos. Depositei aqui um bocadinho da cor no tapete e não foi em vão, porque agora vou pegar no meu liner e fazer uma das tendências da manicure, que é com a cor que usamos para a ponta, tal como eu também tenho nas minhas e estavam a elogiar ainda há bocado. Fazer aqui meia lua na zona da cutícula. E agora digam-me, preferem com a meia lua ou sem? Como é que vocês gostavam mais?
Ai, eu gosto como é a lua, gosto disto. Sara Filipa. Intensificar aqui um bocadinho mais o rosa. O que é que elas preferem, Sara? Ninguém respondeu. Sem, gosto das duas. Oh, eu também gosto das duas. A maioria, sim. Pronto, mas eu vou deixar que eu sou do contra. É para terem a noção das duas coisas, mas pronto, podem fazê-lo ou não. Ok, não é obrigatório. O que eu vos queria mostrar são formas. Também tem com. Sim, eu também gosto com. Gosto muito. Vou deixar uma de cada para vocês verem. Para finalizar, vocês já sabem, agora tenho outro queridinho. Estes são os meus queridinhos. Hoje vou utilizar o Solid. O Glaze eu uso mais como proteção quando preciso de cores que possam manchar, cores mais claras ou cores que possam perder a pigmentação com o sol. Ele tem uma proteção UV que nos permite a durabilidade da cor por mais tempo. Aqui não é o caso porque os flashes não perdem a cor. O Panacota e o Maria Creme são cores de base, portanto também não alteram. E por isso mesmo eu vou utilizar o Top Coat Solid. Também removo a quantidade de produto toda do pincel, tiro uma bolinha e volto a fazer exatamente a mesma coisa. Aplicar sobre toda a unha. Qual a diferença entre os dois top coats? Eles são os dois top coats sem goma, mas o Glaze é um top coat com proteção UV. E o Solid é um top coat sem proteção UV. É a única diferença entre eles. São os dois de alto brilho, funcionam super bem. Têm super resistência, super durabilidade. Portanto, eu não dispenso os dois em mesa, dependendo da cor que esteja a usar. Finaliza a próxima. Podes pôr lá, Sara. E com esta técnica conseguiríamos um atendimento com um baby color numa média de 1h20, mais ou menos. Aqui também foi um bocadinho mais de tempo, porque acabei por estar a explicar-vos com calma tudo no atendimento, pois isto torna-se tudo mais rápido e a média de atendimento é 1h20, 1h30 para esta técnica. Vamos deixar secar. Para cores escuras, que top coat recomenda? As clientes morram de inverno as cores escuras. Eu gosto muito do top coat do Solid Gel. Para mim, e nós temos muitas clientes que trabalham em cozinhas e tudo mais e funciona super bem. Um dos segredos do top coat é deixar secar por 60 segundos e em seguida, antes de mexer, seja como for, deixar arrefecer. Eu abano mesmo aqui um bocadinho para deixar arrefecer o produto, para ele estabilizar. Esta sombra que vocês estão a ver sou eu a abanar com um papel, para ele arrefecer mesmo. E agora sim, vou pegar numa lima mais fina de espessura, uma lima 100-180, mas com um formato mais fino, e vou voltar a repetir a limagem das laterais inferiores para ter a certeza que não escorreu o brilho para as laterais e que a minha cliente não vai andar lá com os dentes. E já está.
No final de tudo, para corrigir os encaixes dos moldes que temos anteriores, e vocês conseguem ver aqui, não estão a ver, que o encaixe do molde não está perfeito, para não encalhar em nada, eu vou usar o Carbid 14, que é um Carbid também de rebaixamento, mas mais estreito, que não vai magoar a unha da minha cliente, nem o dedo, e baixo um bocadinho a velocidade para as 19 mil rotações e vou limpar aqui os encaixes. Saco do pó. Posso até corrigir a espessura. E passo para a próxima e faço o mesmo processo. Temos dúvidas aí, Sara? Está tudo caladinho e atento? Removo o pó. Mais uma vez a lima para ter a certeza que a broca não deixou nenhuma marca. E está feitíssimo. Vou ter aqui um resíduo. Passo cleaner finalizante, mas antes... Isto é extremamente importante. Vou ter que hidratar as cutículas da minha cliente. É um óleo de cutículas à vossa escolha, eu vou usar o sérum. Eu gosto deste sérum para tratamento. Esse processo podemos fazer antes de pintar, o de baixo. Eu gosto de fazer depois de pintar, mas se quiserem fazer antes também podem. Eu só gosto de fazer no final, para ter a certeza que não removo a mais. Mas há quem faça antes e não está errado, ok? E no final, com o cleaner finalizante, vou remover a gordura do sérum e o pó que possa ter ficado por baixo. E assim terminamos o nosso direto com uma técnica mega rápida, o Baby Flash. E que tal? Quem está aí desse lado e gostou? Se muita gente gostou, eu já vos explico, que eu não me esqueço que tenho que vos explicar porque é que eu uso a base transparente. Olhem só. E quando lhe dá a luz, ele fica bem mais brilhante. Olhem ali o efeito do flash. Quando não tem luz, ele é um rosa menos brilhante. Quando... Obrigada! Quando dá a luz, ele torna-se mega brilhante. E isto é o efeito flash, ok? É o verniz. Então, vou virar a câmera dentro só um minuto. Que eu vou virar a câmera para falar com vocês. E, olá, voltei. Gostaram? Então, vou-vos explicar então porque é que eu uso sempre uma base translúcida. Eu chamo essa base a base de proteção. As meninas que já fizeram workshops comigo sabem, eu justifico sempre... Estava aqui a tentar ler os vossos comentários, desculpem. As meninas que já fizeram workshops comigo sabem que eu utilizo sempre uma base translúcida porque eu considero a base de proteção. Vamos imaginar, eu utilizei uma base translúcida na Sara e a seguir utilizei uma construção cover. Daqui a 3 semanas a Sara vem e diz-me, Neuza,
Eu desta vez não quero um cover, quero utilizar uma construção leitosa. Obrigatoriamente eu vou ter que remover toda a quantidade de gel que tem a cor. Porque se eu deixar cover e for construir com leitoso, vai haver manchas, porque há uma base rosa por baixo. Então, para me sentir segura na remoção total do produto, eu uso uma base translúcida, que eu chamo a base de proteção. Porquê? Quando eu remover todo o cover, eu sei que posso parar e ainda tenho aquela camada de base translúcida para proteger a unha da minha cliente. Logo, não vou danificar a unha natural. E daí eu usar sempre uma base translúcida inicialmente, que é a base de proteção. Ok? Faz sentido para vocês que seja assim? Quero saber. Quero saber se faz algum sentido para vocês ou não. Ou se acham que eu estou louquita. Para ficar. Sim, está aqui o meu arroba by Neuza Neto. Ok? Para as meninas que ainda não me seguem, o meu nome é Neuza Neto. Eu sou formadora da Inox Academy, influencer digital da Inox, essas coisas todas. Gosto de vos influenciar naquilo que é bom, naquilo que vale a pena, e tenho uma vantagem: não deixei de atender em mesa para continuar a viver uma realidade presente diariamente e poder passar para vocês aquilo que é a realidade do atendimento, porque eu acho que é muito importante vocês aprenderem com alguém que está no mesmo lugar do que vocês, porque que recebe as mesmas dificuldades do que vocês diariamente. Ok? Fico contente que tenham gostado da dica. A base que eu uso é Fiber, ok? É Fiber base. Contudo, não é obrigatório ser a transparente. Depois dessa formação, obrigada a nós. Estava-vos a dizer, não é obrigatório usarem uma base translúcida que seja fiber, ok? Eu uso a base fiber e também vos posso justificar porquê. Esta é a base que contém fibra, portanto dá-nos resistência, mas tem flexibilidade. Para não ter mais do que uma base em mesa, eu uso esta em todas as unhas, nas mais frágeis e nas menos frágeis. Porquê? Porque a fibra permite dar-me resistência, mas a sua consistência dá-me flexibilidade para o embate, ok? Porque há uma coisa muito importante que vocês têm que saber, que é a unha sofre embates diários e nós precisamos de ter flexibilidade nos produtos para conseguirem aguentar os embates, ok? Não é por acaso que o vidro parte com mais facilidade do que o plástico, porque o vidro não tem flexibilidade e o plástico tem, logo aguenta melhor os impactos, tá? Agora, deixo-vos cheias de dicas, fico à espera do vosso carinho. E, Andreia, a grande diferença é que esta contém fibra, partículas de fibra que dão um bocadinho mais de resistência, ok? Portanto, um beijo a todas. A única coisa que vos posso dizer é que dou garantias destes produtos, que são os produtos que eu uso, ok? Estes são os produtos que eu uso em mesa e, portanto, só consigo falar convosco em relação a estes produtos. Um beijinho a todas. Obrigada, Inox. Um beijinho muito grande. Márcia, até domingo. Domingo estamos juntas para o nosso workshop de dolls, porque vem um workshop de dolls maravilhoso. Beijinho a toda a gente. Espero-vos todos os dias aqui no Instagram da Inox, no meu perfil de Instagram. Se precisarem de alguma coisa, estamos aqui sempre disponíveis para vos ajudar e vos fazer crescer, porque temos como propósito ajudar grandes profissionais a serem melhores ainda. Um beijinho a todas, uma boa noite e um bom descanso para todas. Beijinho grande e até amanhã. Um beijinho.